como é que já tá ficando já. Deixa eu acender a luz aqui. Olha aí, ó. O DVD já tá aqui, ó. Vai ficar praticamente assim, ó. Ainda falta botar os pezinhos, fazer os acabamentos da fita borda. Aí ele pegou nessa alça aqui, ó. Ele já consegue carregar tudinho já. É isso. Fala, família. É o seguinte, eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Essa praticamente é a pré-montagem, mas ainda vai ter a finalização, que é a parte de eu montar tudinho, fazer a fita borda, finalizar ele, porque ele ainda não está finalizado. Pode ver aqui que ainda falta botar os acabamentos, falta botar os pezinhos, falta parafusar, que ele está desmontado ainda, ó, tá tudo desmontado. Então ainda falta bastante coisinha ainda para fazer nele. Desmontar ele para fazer a fitagem. Agora eu vou fazer uma montagem, que é o de cima, e o resto eu já vou começar a fitar, botar a fita a borda e finalizar. Aí depois eu começo a montagem.
Quer viver a minha vida, faz sem muito esforço. Se eu quiser, ela deixa por um osso. Só é uma droga, geral pra sentir o gosto. Todo mundo quer andar com o cordão no pescoço. Pedindo pra não se cegar. Se tá no sol, não vai te ajudar. Tu quer ser estrela, mas não tem lugar no sol. Tu já tá por lá. Feliz em balançar a coração. Não fez sentido, mas que bela visão. Vai ter que ser pro coração. Tomando um salve pros irmãos, pra aqueles que nunca vacilaram na missão. Ontem era balão, hoje nós só fuma verde no carrão, yeah. Eu nunca me faz dinheiro, tô transando no café. Yeah, fora se eu tenho Hennessy, que a maioria desses caras são mini. Tu é do caralho, quem não é tu é, já tá fora do barato. Chama a polícia, quem quer ficar pesado. E quem não tá com nós pode ir pra casa do caralho. Chama a polícia porque eu não vou parar. Eu tô no centro de cinco, sabe? Rebaixado de rolê na minha mão. E que nós tava tem que ser pro coração. Tomando no sabe dos irmãos, pra aqueles que nunca vacilaram na missão. Ontem era balão, hoje nós só fuma verde no balão. Eu nunca me faz dinheiro, tô trazendo no carro. Que a maioria desses trappers são mini. E quem não tá com nós pode ir pra casa do caralho. Faz o comidinho. Faz o comidinho. Faz o comidinho. Essa pra quem tá querendo dinheiro. Faz o comidinho. Bola o back pra mim, faz o comidinho. Faz o comidinho. Essa vai ser uma desse comidinho. Diretamente do céu. Faz o comidinho. Cuidado no passeio. O verde com o verde. Faz o comidinho. Tá aqui, ó, montadinha, bem fixo, bem preso. Vai ficar assim, quando ele pegar apoiado, vai equilibrar o peso. Ó. Desse jeito. Debuxou, por isso 27 não deixou, ele acelerou, e o coração da bandida desmanchou. Tá torcendo contra o meu progresso, com meu sucesso. Isso vem pra lá e vem dar comigo, assim, te dá moral pra nossa amiga. A gratidão é virtude dos caras, eu não sou da coisa, se cospe no prato. Tô na fé, tô filmando, tranquilão, tô na paz. Dá licença que eu tô correndo atrás. Tu lembra dos meus que você tira Filmando. Tá até cola. Vai, me ajudar? Ei, olha o meu celular. Tá filmando, Celo? Meu celular. Tá filmando. Não, o celular.
Tá bom, tô filmando. A bota, tô filmando.